hoje a gente tá fazendo bandeirinhas. Aqui, ó, gente, já fiz um monte. Tem mais aqui. Ok, vou fazer tudo isso aqui de bandeira. Pintar tudo isso aqui de Mostra bandeira. aí, vai. Ó. Vai. Eu fiz tudinho e eles estão pintando. É verdade. Só falta a última folha, porque eu estou cansada. Aqui, ó. Última folha. Tem 2 celulares gravando aqui o vídeo, então, né? Não tem não. Aí agora a gente vai começar a fazer as coisinhas. Aqui, ó. É a última, graças a Deus. Eu nem consegui fazer, né? Porque se eu não soubesse, não teria bandeira. Olha isso. É o barulho de polícia. Terminei. Meu Deus, eu não sei quanto eu sei. Imagina, que barulho chato. Demora demais. Eu vou escrever uma coisa no meio. Eu vou escrever meu nome das bandeirinhas. Tá legal, eu acho. Meu Deus, cala a boca, barulho. Dá muito gente de lápis. Pega, faz um lápis. Não. Me dá lápis. Não lápis, pô. Tem lápis, ó. Ai, que menino, essa porrada. Eu tenho um monte de lápis com lápis. Ai, que merda. O que foi? Derrubei aqui a câmera. Tá, aqui. Misericórdia, o tamanho do lápis. Não é calma, mas tem. Tá. Meu Deus. Vai dar pra dar as bandeiras, não é? Tu lembra que eu... Cala a boca, barulho chato. Barulho chato do caramba. Esse barulho da minha cara. Não é essa feia, mas não liguei. Dá também do que eu olhei com o lápis. E eu sei quem é. Quem foi? Acabou de mostrar. Ai, esse barulho chato. Eu vou ver o que é. Depois. Ah, já tô pintando a metade. Agora tem outra metade, tem outra fita. Já tá falando. Agora já é um sininho. Eu tô com barulho chato, tem que barulho esse. Será que aquele barulho? Ah, não, agora os dois. Agora os dois, você pode. É um sininho. Olha que barulho eu tô. Mas ainda tá chegando, ainda tá. Não tô ainda. Não, tá feio, mas ruim. Dezembro, ainda tem dezembro, Natal. Aqui, barulho chato, meu. Deus Cristo, Maria. Não seria muito mais pior do que aquele. Hoje não é Natal. Agora não. Agora não vai mais esse barulho. Agora tem mais barulho. A gente ouviu um barulho e tá enchendo o nosso saco. Ah, vamos ver o barulho. Eu esqueci de gravar. A gente vai lá ver que barulho é esse. Da onde tá vindo esse barulho. Tá vindo barulho. Ai, Ave Maria, a porta se abriu. Eu acho que tá vindo aqui nesse. Misericórdia. Tá muito perigoso. Gente, tô com medo agora. Vamos pra parte 2.